Stereo Cassette Deck, marca Sony, modelo TCW-R645S. Aqui o Sony está em posição recorde, em posição de gravação. Aqui eu desabilitei a gravação, habilitei novamente. Aqui o controle de volume da gravação. O aparelho está aqui para uma revisão. Não sei se está funcionando, apesar dos arranhões na tampa. Já tirei os quatro parafusos, dois de cada lado aqui. Internamente está original. Sem marca de consertos e reparos anteriores. E por se tratar de uma excelente fabricante, é possível que esteja operacional ainda. Ainda não testei, ele é 110 volts, estamos em Santa Catarina, que é 220. Fabricação japonesa. Nem o pó eu tirei ainda, tá bem encardido, mas só por fora, por dentro tá como novo, nem poeira tem. Fazer uma verificação das correias, buscar pelo manual de serviço na internet, ver se não foi retirado do alinhamento original. Se não foi retirado, eu não vou mexer no alinhamento. Vou testar primeiro para ver como ele está de gravação e reprodução. O manual de serviço tem toda a descrição de como desmontar o aparelho, mas de antemão já aviso que tem que tirar o flat cable, esse flat cable, esse aqui que é bem delicado, que vai aqui no fundo. Tem mais uma conexão aqui que eu ainda não tirei, mais esse flat cable. Além desse flat cable, para poder sacar frente para lá, começar a desmontar para trocar a correia, tirar os pezinhos, tirar os parafusos da frente e aparentemente a frente saiu. Tem mais um cabo de aterramento conectado aqui, está dificultando a saída. Mais algum flat, tem mais um conector na placa, conector encaixado na placa. Pronto, consegui separar
uma parte da eletrônica, outra parte da mecânica, mas também tem eletrônica. E não estou nem perto da correia, nem dos rolo pressor fazendo limpeza ou substituição. Consegui chegar ao bloco da mecânica, tirando 3 parafusos aqui por trás, tirando a frente, que era encaixada, como sempre, seguindo uma nota de serviço, que torna a coisa muito mais fácil, não tem que ficar adivinhando. Chegando a mecânica, a parte da mecânica onde eu não enxergava antes, já deu para ver que a correia está arrebentada. Deixa eu chegar mais perto ali. Acho que com uma pinça eu consigo pegar a correia danificada. Não, não dá pra pegar não, ela tá se desmanchando. Aí. Isso se... isso suja muito, se desmancha e vira uma graxa. Até com álcool isopropílico tem dificuldade para tirar. Saiu dali esse pedaço de correia. Vai ser uma novela. Depois de remover os 2 parafusos... 2 não, 3. Um aqui, um no meio. Eu cheguei na mecânica, descobri que o tempo de validade das correias se esgotou. Elas entraram em decomposição. Virou uma gosma grudenta. Essa gosma grudenta grudou em toda a mecânica aqui. Aqui também. Tá com um monte de correia desmanchada. Esse aqui eu já limpei. Tem que limpar um pouco melhor, ainda tem algum vestígio ali de correia suja. Mas esse aqui tá péssimo ainda. Então falta uma correia aqui e falta a outra aqui. Pedaços da correia desmanchada sendo retirados. Uma correia no lugar, outra correia também, mecanismo lubrificado. Vamos tentar montar e ver se as correias ficam na tensão certa para o funcionamento do mecanismo. Nessa fase eu já realizei a troca das correias. A iluminação não dá para ver corretamente ali, mas já está aqui a correia. Essa correia e essa aqui. Essa aí são 2 correias pequenas. E as 2 correias do volante grande. Essa não aparece porque ela só pega uma parte. Vamos à montagem. Recém montado o equipamento, vamos colocar fitas cassete. Como são fitas, fica muito tempo parada, muito tempo guardada, não em condições ideais de armazenamento, então é bem provável que elas estejam sujando o cabeçote, pesadas. Então eu vou dar uma rebobinada nelas para elas soltar um pouco dela mesma, que ela fica colando, né? Para deixar o funcionamento do tape deck um pouco mais leve, não dar uma forçada já de início. Então vamos ligar o aparelho. Display muito bonito.
já enfrentamos algum problema aqui na no início. Aquele ali tá doidão. Vamos ver esse aqui. Fazendo a função de rebobinar perfeitamente. É necessário dar um pingo de cola em cima dessa engrenagem. Ela tem um trincadinho ali, ó. Isso faz ela patinar. Então, depois de montar na hora, depois da troca das correias, na hora de montar o equipamento, é necessário colar a engrenagem. Novamente aqui com o tape deck desmontado. Não ficou perfeita a rotação desse lado e esse lado estava trancando. Provavelmente estava trancando porque as correias que eu usei não eram de boa qualidade. Elas brilhavam. Eu comprei agora correias produzidas com melhor qualidade. Elas são foscas, tem uma aderência melhor e não vão patinar em cima do volante. Já comprei o jogo, também é menor, que faz a outra função de bobinar, rebobinar. Então, com as novas correias, vamos ver o resultado que dá. Apesar que o manual do serviço dá uma dica aqui de como colocar a correia, prendendo antes nesse ponto de plástico que tem aqui, ele não dá dica para prender nesse ponto de plástico aqui, a correia menor. Na hora que monta a mecânica, engata as correias nesse ponto, para depois de estar montado, colocar elas no lugar que elas devem trabalhar. Essa dica aqui, ele tem. A outra, quem estiver montando vai ter que presumir. Tá ali a correia. Outra coisa também que eu não encontrei no manual de serviço, mas encontrei no vídeo de outra pessoa na internet, é a posição de descanso do sistema mecânico. Essa posição antes de montar, porque assim o cabeçote fica em repouso embaixo e quando monta e liga o aparelho da play, ele já está pronto para ser acionado o sistema mecânico. Se prender de outra forma, às vezes ele pode travar na primeira ligada, depende da posição que a correia está. Essa solução da Sony para esse modelo, ela usa um cabeçote simples no lugar do cabeçote grande normalmente usado em auto reverse, que tem uma leitura de pista para cima e outra para baixo. Quando a fita vai para um lado, um cabeçote é acionado. Quando a fita vai para o outro lado, o outro cabeçote é acionado. Assim o cabeçote fica fixo no lugar e é um cabeçote duplo. Nesse modelo aqui, nós temos um cabeçote bem pequeno. Um cabeçote simples de uma pista só.
ele lê uma pista estéreo de dois canais. Duas pistas vão para a esquerda, duas pistas vão para a direita na fita. E esse cabeçote lê uma hora a pista que vai de um lado. Quando é acionado o sistema mecânico do reverse, ele vira, pode ver que tem um círculo ali, uma parte mecânica. Ele dá uns 180 graus para ficar na posição de ler a fita do outro lado. É feito um grande sistema mecânico para substituir uma peça eletrônica, componente eletrônico, que seria o cabeçote auto-reverse, que dispensaria isso. Bastava a mecânica correr a fita para um lado e para o outro, o sistema de puxar a fita, o cabeçote podia ficar parado no lugar. É uma solução mecânica bem mais complexa, né? Essa manutenção foi bem difícil, porque apesar de ter o manual de serviço, ver outros vídeos de outros autores, outras pessoas que fizeram vídeos desse mesmo equipamento, fazendo revisão, trocando as correias, que é um defeito crônico do aparelho quando fica muito tempo guardado, as correias se desmancham e acabam impregnando todo o sistema mecânico, tem que ser limpado com álcool isopropílico. Desconfiando das correias que eu tinha, adquiri outras correias como originais, ou semelhantes a originais, de melhor qualidade. Mesmo assim, eu não conseguia fazer o aparelho funcionar o auto-reverse, que é o diferencial desse aparelho, é o auto-reverse. Poucos modelos têm esse sistema em aparelhos antigos de cassete, residenciais. Para carro era bem comum, para residencial. E para desvendar o mistério de por que, que ele não funcionava o sistema de auto-reverse, depois de desmontar várias vezes, revisar correia, sistema mecânico, foi necessário eu descobrir que essa cabeça, que é usada uma cabeça comum, um cabeçote de leitura normal, ao invés de um cabeçote duplo para auto-reverse, ele dá 180 graus no sistema, mas não estava dando nem com correia nova, nem com correia velha. O sistema estava impregnado de óleo congelado, o óleo tinha perdido suas características de lubrificação, tinha ficado como uma gelatina. Ele não estava fazendo o que devia fazer. O cabeçote não estava fazendo o giro de 180 graus para tocar um lado ou outro lado da fita. Uma faixa para a esquerda, quando ele corre para a direita ou corre para a esquerda, ele vai para as duas faixas de cima ou duas faixas de baixo, e não estava fazendo isso. Depois de descoberto que o sistema estava pesado, ele foi lubrificado e ele começou a operar da forma correta. Foi bastante difícil. Todos os outros vídeos e manutenções do mesmo aparelho, ninguém relatava esse tipo de problema, talvez não tenha dado no deles, mas esse aqui deu. Também os vídeos são bem interiores e o sistema, talvez até naqueles aparelhos, ainda estivesse funcionando corretamente. Se bem que tem muitos vídeos de manutenção e apesar da pessoa fazer o mesmo que eu fiz, trocar correias, lubrificar, ainda não conseguiu obter êxito do outro reverso funcionar nos dois cassetes, nos dois tape deck, no tape deck 1 e no tape deck 2, ou deck A e deck B, conforme a Sony especifica aqui. Esse suporte do fundo do aparelho, originalmente, são pretos, mas eu sempre gostei dos aparelhos que tem o suporte cromado ou de alumínio. Alguns aparelhos antigos, os toca-discos, nessa peça ficava a mola que dava suspensão para o prato. Acho que vem daí esse tipo de acabamento, a origem. E aqui, como era preto, eu fiz com acabamento de alumínio. Aspecto melhor no meu ponto de vista. Como fazer? Fita adesiva de alumínio. Essa fita geralmente é usada para procedimento térmico, quando a pessoa precisa isolar algum componente eletrônico numa placa para fazer uma solda, não pegar calor na peça do lado. Existem diversos tipos de fita alumínio. Por coincidência, essa deu um tamanho certinho aqui. Não tive que cortar. Existe uma mais larga também que dá para cortar. Acredito eu que vai ficar legal. Ainda aqui no ajuste do tape Sony, como eu não costumo fazer ajustes de rotação de fita cassete, não é comum ter aqui na oficina tapes cassete para regular a rotação, o azimuth da cabeça, então eu não tenho uma fita padrão de ajuste, pelo menos por enquanto. E eu gostaria de saber se esse tape deck está com a rotação normal nos dois tapes, já que a leitura das fitas que eu tenho aqui passou muito bem, as fitas bem gravadas. Essa fita do Reinconiff é uma fita de metal e é muito bem gravada, e nos dois tapes está com a mesma qualidade. Então, o que é provável, por ele estar com o parafuso lacrado da cabeça, a regulagem de azimuth ainda está no local. Mas já a regulagem de rotação
como foi trocado correias, como o motor já tem determinada idade, né? Gostaria de conferir a velocidade do motor e não tem a fita padrão de ajuste para poder verificar isso. Mas, fazendo uma busca na internet, eu vi diversos testes de rotação usando um leitor de BPM, batidas por minuto. Um software para determinar e ver quantas batidas tinha por minuto, tendo um arquivo original. No caso, eu consegui os arquivos originais na internet, as gravações originais dessa fita aqui de 1982, do Paul Moriarty. Pesquisando na internet, eu consegui a mesma música da fita, o arquivo original. E também, nessa fita do Ray Conniff, eu também consegui a primeira música. Baixei as músicas no computador e coloquei no tape para tocar. Executei as músicas aqui. Com as músicas rodando no computador, eu gravei os arquivos. Usando o próprio Vegas. O Vegas, na entrada de áudio do computador, rodou o áudio. Eu gravei, renderizei para MP3 e salvei no computador. Então estão aqui as músicas Paul Moriarty. Essa versão do Paul Moriarty é a mesma música rodando no tape 2. Essa é a música do Paul Moriarty, Taxa de Assists. Essa é uma música do Paul Moriarty no tape Sony. Essa é a música da versão original. E tem a música Brasil do Ray Conniff na versão original. E aqui rodando através do tape Sony a mesma música. Fiz isso com todas as músicas em todos os tapes. Depois usei esse programa desta página, getsongbpm.com. Clicando nesse quadrado, ele abre o navegador. Você seleciona o arquivo de música que você quer, por exemplo, Brasil Ray Conniff, a versão original. Clicando aqui no meio do quadrado, nessa janela no meio do programa, é só clicar aqui, escolher o arquivo. No caso, eu vou usar o arquivo original para ver os BPM. Ele já está lendo o arquivo. Aqui o resultado, 96 BPM do arquivo baixado no computador. Agora eu já sei quantas batidas a música original tem. Agora eu clico aqui novamente e clico na versão que o tape tocou. Eu gravei com o tape Sony. A fita original com a mesma música rodando no tape Sony. Agora eu vou na música rodando no tape Sony. A mesma música Brasil, gravada numa fita original de 1982. Ele já leu, está processando. A mesma contagem de batidas por minuto, quer dizer, a rotação da música original baixada na internet e da fita original coincidiu. Eu fiz isso várias vezes, o resultado está aqui. No tape Sony 96, aqui teve uma variação, Paul Moriarty Paris Balada, deu 129, mas a mesma coisa, tape Sony Paris Balada, 129, a original 129,
No tape 1, 189 Paris Ballade. Paul Moriarty, no tape 1, deu 129. Paul Moriarty, no tape 2, 129. Paul Moriarty, a versão original, 129. Existe uma tentativa que eu fiz, que a fita segurou um pouco, nessa música do Paul Moriarty, deu 103. E aqui deu 68. Só uma vez deu errado, porque a fita deve estar prendendo um pouco, a fita antiga. Depois de bobinar e rebobinar a fita várias vezes, depois a medição já era toda certa. Então essa é uma forma alternativa de verificar se a rotação do tape está correta. Se por acaso a rotação não estiver correta, nesse furo que a maioria dos motores tem, esse aqui é o motor para bobinar e rebobinar a fita, esse é o motor da rotação do tape do play. Só que a chave geralmente que a gente usa para fazer essa regulagem é uma chave plástica, porque a carcaça aqui às vezes está aterrada e o ponto central do trimpote de ajuste é um ponto alimentado, um ponto com polaridade. Estamos usando uma chavezinha de plástico, não tem problema, é só vir aqui e ajustar, o que não foi o caso desse aparelho, porque a rotação ficou correta com a troca das correias. Quando começa a mastigar a fita, é bom dar uma olhada no estado do rolo pressor de ambos os decks. Convém sempre fazer a verificação se a fita não está sendo puxada por cima ou por baixo do eixo do rolo pressor, o eixo do volante, quando está encostado no rolo pressor. Por excesso de força ou falta no carretel que puxa, ou por problemas na borracha do rolo pressor, ou até mesmo se o eixo do volante, capstan, tiver lixado ou arranhado em algum sentido que desvie a fita, pode acontecer da fita ser esmagada, passar por cima ou por baixo do eixo. Então, essa verificação depois de pronto, com fitas de 60 minutos, e já digo 60 minutos porque no próprio manual de serviço desse aparelho diz que o aparelho não foi feito para trabalhar com fita de 90. Na troca dos rolos pressores eu notei uma diferença entre alguns rolos, roletes, como quiser chamar, estavam desgastados. Me baseei pelo maior deles. Esse aqui parece ser o maior, 7.8, 7.9, e coloquei rolos com tamanho semelhante, porque de todos os outros que eu comprei, nenhum batia na distância correta. Esses são os originais, esse aqui vai ser substituído, e ali está o serviço pronto. Estável até o momento, mas o pior momento de todos é quando ele começa a puxar a fita, que um carretel está cheio e outro carretel está vazio. Se um carretel mais pesado, precisa o sistema fazer mais força para puxar o carretel, e nessa hora, se faltar força ou se tiver força demais, a fita passa por cima ou por baixo do eixo, em cima ou por baixo do rolo pressor. É puxada, e nesse momento que ela é puxada, ela é esmagada, e assim a gente encontra muita fita com o começo dela triturado por causa disso.